Salve, salve, galerinha! Sejam todos aí muito bem-vindos no canal. Eu estamos aqui mais para mais um vídeo de Jéssica. E hoje, olha, vou viver numa casa de 9.999 metros no céu. Olha isso daqui! Olha a altura, daqui pra cá! Tá de brincadeira, pô. De imagem feia, né? E olha aqui, só tem um cachorro no céu. Mas, tipo assim, mais no céu ainda. Olha aqui o que eu posso. Eu posso andar pra cá também, ó. Mas o caminho que eu posso ir é por aqui por trás. Vai ter um escorpião. E por as partes aqui também. Pra ver o caninho do cachorrinho. Cachorrinho bonitinho. Olha o tamanho da casa. Duas cadeiras. Então, sabe qual é o nome do jogo? Yester dos... Eu esqueci, olha, eu não sei o nome das coisas, tipo assim, o nome de inglês. Aí o nome do Yester vai ser Yester Deus, porque olha, ó, mas eu sei Yester Deus tudo em português, né? Inglês, porque é o nome, né? Porque, ó, no céu parece, tipo assim... tipo assim, fiz que isso é um céu. Ah, isso é um céu, eu vou verificar todo mundo ali, ó. Todo mundo ali, ó. O mundo completo. Aqui, né? É, tem até uma casa flutuante. Mas peraí. O Jesus que criou o mundo, ele já ficou aqui, né? Então, se eu pular... Tá, pular já tá de brincadeira. Não vou dizer isso, não. Tem gente ali, né? Mas, olha, se eu pular daqui... Tá, vou tentar. Eu não vou pensar nem duas vezes. Peraí. O que aconteceu? Eu perdi. Tá triste. Voltei. E olha o que eu posso fazer, ó. Sentar aqui na cadeira e ver toda a casa de verdade. Só que não vou. Eu posso arrastar essa cadeira pra cá. Pronto. Pô, eu não acredito. Só tem esses meteorinhos aqui, ó. Peraí. Daqui não é pra comer. Jesus não come. Não acredito. Tá de brincadeira. Mas isso daqui é meteoro. Peraí, ainda tá na época que dá até hoje. A data 0 do 6. Peraí. Eu tô no ano de 6? Ainda tá. Ah, tive uma ideia. Eu vou ter que pular pra destruir todos os dinossauros. Destrói! Eita! O que aconteceu? Eita! Tá caindo as pessoas! Tá caindo! Caiu todas as pessoas do céu, né? Então caiu todas as pessoas do céu? Então, ó, caiu todas as pessoas. O Jesus criou. Então, eu sou tipo assim, o Jesus dessa casa. Porque eu sou da casa. Tá bom, dog. Faz alguma coisa. Verifique lá embaixo ali se tá tudo certo. Se não tem nenhum vilão aqui. Pra atacar eu, né? Como seria se aparecesse... Aí eu devia fazer uma espada desses meteoros aqui. Meteorito aqui pequenininho, não sei, né? Peraí, eu só vi uma notícia que caiu um meteoro que um homem viu. Então, vai ser já nessa época. Eu lembro que era em 2022. Então, já estamos no ano de 2022. Já nasceu eu. Agora, hora de jogar o meteoro. Ia! Olha como fica.
tudo branco. Eita! Ainda no céu. Vamos ver se tá tudo certo no nosso world, no nosso mundo. Tá aqui, ó. Ai, também, ó, aqui tem também o evento da eletricidade aqui, mesmo no desajuste. Sabe o que a gente vai fazer? O evento da eletricidade? Pegar esses meteoros, assim, eu vou jogar dois, vou ter que jogar no mundo. Aí vira uma E, aí chama assim, eletricidade de meteoros. Vamos ver se funciona. E joga! Ai, que é isso? Soca! Ai, tô batendo todo! Soca! Isso é um jogo muito maluco! Ai, expulsar esse território aqui. Aqui no Lazico. Vamos fazer mais uma eletricidade. Mas agora vou pular logo em longe. Pula. Aqui, ó, já jogo. E essa é minha cadeira de trabalho. Olha aqui. Anã pra dormir. Acordei num dia lindo. Cadê o sol? De noite. Mais um dia lindo. Como está hoje o mundo? Nosso posso feito. Todo mundo aqui. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Deixa eu ver, ver aqui as outras partes da minha casa. Ah, olha. Agora que eu percebi que isso é uma escada de terra. Que cachorro? Ah, tava mordendo o tronco. Agora percebi, tava mordendo o tronco. Todo aquele barulho lá. Depois de ter latido pelo próprio dono, e ainda era o Jesus nesse caso. É de brincadeira, né? Como o mundo está? É bem ótimo. Bem ótimo e perfeito. Peraí. Deixa eu pular nessa casa aqui. Pula, pula, pula. Aqui. Cheguei. Aqui é a minha casa. Agora eu entendi. Olha, posso levar isso daqui, ó. Agora sim. Agora posso levar isso daqui, ó. Ó, agora fica bonito. Ah, bonito. Dá pra tomar algum. Ah, aqui é tipo como se fosse um shopping, né? Shopping do Deus. Tá tudo molhando. Tá tudo abandonado, assim. Tudo sei assim. Comprei um regador. Eu vou ter que morrer mesmo. Ai, eu não morri. Eu já tô no mundo. Ah, mas aí tem os bandidos lá que botam na cruz e tudo. Ah, olha. Ah, pra eu vir aqui é pra ver esse mundo de trás, tá tudo certo. Ó, tudo certinho, nem tem ninguém. E ainda tô com meu regador. Olha, isso daqui eu posso comprar também.
arma. Tchau, tchau. Eita. Tá mais uma bomba nuclear. Foi pro céu. Agora eu posso pegar minhas plantas. Sem água. Cachorro, só tô regando minhas plantas, tá? Pronto. Ainda mais tem uma pessoa aqui me ajudando. Preciso de uma arma. Vou ver aqui se tem alguns bandidos aqui pra matar. Nem tem nada aqui. Não tem nada aqui. Daqui a pouco vai ter Super Hero. Super. Ali, ó, tem uma pessoa. Ali tem uma pessoa. Tchau! Lá pra. Eita, olha! Posso dar. Oh, agora entendi, ó. Isso daqui é pra dar super poder. Super poder! Agora tira! Que foi isso? Isso daí. Ah, posso. Não, não quero descansar, não. Quero só. Assim. Só sentado aqui descansando. E se eu posso. Eu consigo empurrar. Claro! Se eu empurrasse uma cadeira de ferro. Olha o tamanho. Ó, é de ferro e eu consigo. Então, não tá claro que eu vou conseguir, né? Peraí. Se eu botasse, ó. Se eu botar. Burra. Botar. Ó, eu botasse. Ó. Essa cadeira ali e esse daqui aqui. Ah, mas tem que ter cuidado pra não cair. Não, vou ter que cair mesmo. Ah, não, só empurrar. Dá pra empurrar por aqui? Não posso. Ó, vou botar no tema certinho. Olha aqui. Ó, no negócio certinho. Ó, no negócio certinho. Aí, ó, pendurado aqui. Só vendo tudo que tá, ó, até tá mais legal aqui. Aí eu desço essa cadeira aqui, aí aqui ó, cadeira nessa planta aqui, ó, seria tipo assim um depósito. Ó, eu guardo minhas armas bem aqui, ó, e o regador bem aqui. Ah, agora o caso tá perfeito. Vou dar um soninho aqui, ó. Tá bom demais. Qualquer coisa que eu vou fazer agora, tem que ver muita casa, né? Será que dá pra sentar nessa cadeira aqui? Dá! Ah, olha. Como é legal. Tá mais gostei, né? Tá mais tico. Uma aventura aqui. Master. Master do nosso Deus. Do Deus da casa, né? Tchau, tchau, tchau. Tchau. Olha aqui, aquela pessoa que eu vi. Ali. Tchau. Você tá sendo louco. Ela está lavando as roupinhas. Vou ver aqui. Por aqui, ó. Meu mundo. Meu world por aqui. Ah, tá bem perfeito. Aí, cachorrinho. Tá. Próxima. Vou dar um nome pra esse cachorro. Vou pensar no nome dele. O nome dele vai ser. Bananinha, pronto. Eu não sou boa de botar nome, mas vou escolher Bananinha. Sou ruim de botar nome. Então, Bananinha. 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 Isso daqui parece o quê? Qual raça dele? Passou alemão? Pode ser qualquer coisa.
Vou pro meu céu aqui, verificar todas as pessoas. Tem nada aqui de ruim. Nesse mundo nada acontece de mal. Inclusive, nenhum bandido. Que bom, né? Olha aqui. Atrás. Ah, rega minhas plantinhas, claro. Isso daqui, ó. Aqui tem uma sacada. Ah, não. A partir dessa mesa de sinuca, eu não posso. Ah, mas posso pôr esse cantinho aqui, ó. Posso dar uma roda aqui, mas se eu quiser passar, ó, não pode. Mas lá por lá consegui. Ah, não. É pra. Só vamos. Ah, por aqui eu posso. Pra ver o mundo de trás. Se eu ver aqui como tá o mundo de trás. Jesus passando. Jesus da casa passando. Tá tudo certinho. Por que eu tô ainda com esse regador? Até parece que eu tô batendo. Tendo na planta com regador, né? Isso tá parecido. Aqui, ó. Um playground. Tem uma folha no meu pé. Tira! Ah, não, esqueci de. Eu reguei essa daqui. Pessoal, eu vou assistir esse vídeo aqui. Quando mandar pro YouTube, eu vou assistir tudinho pra ver. Pra ver a real. Pra ver a real, né? Alguém. Ou alguém não. É, se eu mandei esse. Se eu já reguei essa planta. Que eu acho que eu fiz assim, ó. Tchu. Vou largar essa daqui. Tchu. Não sei se tá certo. Que mais uma vez meu mundo, meu patrão. E também, ó. Alguém pensa que Jesus não toma banho? Claro que toma. Ah, eu tô com os flash. Deixa eu botar assim, flash. Ai, fica escuro o céu, né? Pronto, agora sim. Agora sim tá claro. Olha. Não tem nenhum bandido ali. Mas e se o bandido fosse assim? Logo tudo de preto. Tudo de preto. Eita. Cachorro, tá tudo bem aí? Ah, mas eu não preciso. Eu não preciso olhar lá que tem. O bandido, que o bandido entrou por lá, porque lá tem uma porta na minha casa, porque tô na minha casa verdadeira, né? Mas lá na minha casa verdadeira, lá no fundo tem uma porta que vai pro lago, mas nunca entrei lá. Não, acho que eu já entrei lá com meu tio também, eu não lembro. Aí eu acho que ele tava com uma mulher, não sei se era a esposa dele. Ela tava morrendo de medo. Acho que foi assim a história. E o dog aqui, ó. Ai, dog. Ai, cara. Doguinho, não passa por aí. Também não precisa, porque se ele sair de lá, ó, o cachorro já vem. Ah, mas você fez um zinzuzinho ver isso, né? Ah, eu vou dormir. Aproveitar, né? E dormir aquele soninho. Acordei. Boa noite. Deixa eu ver se tá tudo certo. Tá tudo em um certinho.
pouquinho. Nada para ver. Gente, olha, eu vou gravar o capítulo dessa série. Que quando eu pensei nesse jogo, em botar o Esther, né? Eu quero fazer a saga 2. Meu Deus. Parece que bandidos invadiram o meu mundo. Preciso ir lá. Mas peraí. Bandidos invisíveis? Ah não, tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Se você ouvir algum som, bem assim, bou, bou, significa que é um bandido indo em direção a você. Mas se você ficar assim e ouvir o barulho, significa que ele tá de costas. Aí você vira e mata a arma. Se o barulho for assim, ó, bou! Aí significa que ele tá na frente de você. Logo ataca. Eita. Pão, pão. Tum. Pão, tum, tum. Pão, tum, tum. Pão, tum. Pão, pão, pão. Tum, pão, tum. Tum, tum, tum. Sendo que eu tô fazendo as coisas ao contrário. Você conseguiu. Não, não acredito. Tá de brincadeira. Eu consegui. Eu nem acredito que eu consegui. Nossa, a arminha aqui. Foi tudo por eu comprar ela. Nossa, se eu não tivesse comprado ela. Aí também eu podia trazer esse negócio aqui, ó, de força. Pra reabastecer ela. Agora eu vou dormir. Alô, bom dia. Décimo sono da tarde. Deixa eu verificar aqui. Parece que Jesusinho é diurno. Ah, quando fala. Ah, então quando ele falar de dia, significa que tá de dia, eu tenho que dormir. Se eu falar de tarde e noite, eu não tenho que dormir. Dia! Ah, é um game. Noite. Ah, eu verifico. Dia. Eita. Dia. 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 Noite. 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 Dia. Noite. Dia. Noite. Muito bem, parece que o jogo terminou. Agora mais um game. Mais um game? Você tem que acertar as laranjas. Ou menor. Você tem que ir lá embaixo. E você tem que acertar cada uma um molhado de água. Ah, já. Tem que acertar assim uma poça. Ou. Oh. Ah, entendi. Eu vou ter que acertar um. Tipo assim, esse chão aqui não tá molhado, vou ter que acertar, né? Ah, peraí. Ele vai falar números, eu tenho que acertar. Primeiro, segundo, terceiro, tá bom. Terceiro, primeiro, segundo. Terceiro, primeiro, segundo. Certo! Primeiro, primeiro, segundo, terceiro. Primeiro, primeiro, segundo, segundo, terceiro. Certo. Ah, agora vamos trocar. Primeiro, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Eita.
Primeiro, primeiro, segundo, quarto, terceiro. Primeiro, primeiro, segundo, quarto, terceiro. Primeiro, primeiro, segundo, primeiro, terceiro. Primeiro, primeiro, segundo, primeiro, primeiro, segundo, terceiro. Errado. Eita! Primeiro, primeiro, segundo, primeiro, primeiro, segundo, primeiro, terceiro. Certo. Eita. Primeiro, primeiro, segundo, terceiro, terceiro, quarto. Primeiro, primeiro, segundo, primeiro, não. Terceiro, quarto. Primeiro, primeiro, segundo, terceiro, quarto. A mesma coisa. Primeiro, primeiro, segundo, terceiro, quarto. Certo. Quarto, primeiro, segundo, terceiro. Quarto, primeiro, segundo, terceiro. Consegui. Consegui! Não, não, não acredito. Eu não acredito. Guardar tudo, agora tá bem organizado meu céu. Agora a gente vai finalizar esse... o último jogo. Pegue a minha arma. Ou a minha torre. Ah, entendi. A minha torre. Olhe todos esses dois baldes. Esses baldes? Não, esses aqui é de pregador não, né? Vai ser uma banda de mula. Ah, tem que botar no chão. Aí, ele vai falar primeiro, segundo, ou primeiro, segundo. Aí tem que acertar, tá bom. Primeiro, segundo. Segundo, primeiro. Segundo, segundo, primeiro, segundo. Segundo, segundo, primeiro, segundo. Um. Primeiro, primeiro, segundo, primeiro. Primeiro, primeiro, segundo, primeiro. Agora temos mais um balde. Esse. Eita, três baldes. Terceiro. Terceiro, terceiro, segundo, primeiro. Terceiro, segundo, primeiro. Terceiro, segundo, primeiro, primeiro. Terceiro, segundo, primeiro, primeiro. Terceiro, primeiro. Terceiro, primeiro. Terceiro, primeiro, segundo. Terceiro, primeiro, segundo. Primeiro, terceiro, segundo. Primeiro, terceiro, segundo. Agora temos mais um. Esse. Eita, quatro. Quarto. Quarto, terceiro. Quarto, terceiro, primeiro. Quarto, terceiro, primeiro, segundo. Pam, pam, pam. Acabou! Ah, que ótimo! Eu nem imaginava que já acabou. Pô, foi tão rápido, né? Então, gente, agora vou sentar aqui na minha cadeira e finalizar esse vídeo. Vamos lá, vou finalizar esse vídeo por aqui. Ah, meu amigãozão. Ah, meu amigãozão. Pegar as plantas, só essas plantas aqui. Só o regador aqui. Só verificar o mundo. Tudo certo. Agora, não quero descansar. Pronto, né?
Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau!